Oi, pessoal, tudo bem? Eu sou Fabiana Leal. Esse é meu depoimento para falar como foi a minha experiência no Mentoring Day da Carol. Foi absolutamente transformador. Eu fui com muitas ideias, já com alguma prática, mas acho que esse dia foi fundamental porque eu encontrei um caminho para seguir. Ela me direcionou. E a partir daquele momento eu comecei já a traçar estratégias, pensar e colocar o foco em alguns pontos apontados pela Carol ali naquele dia. O hot seat para mim foi fundamental, eu precisava muito desse contato, porque quando a gente trabalha digitalmente, pesquisa, faz posts, né, faz muita coisa. Fica um pouco isolado do mundo, eu sinto dessa forma. Então, para mim, foi uma forma de aterrar todas essas minhas ideias, o meu trabalho e tudo mais. Então, foi tudo ali muito físico, né? O contato e também o feedback na hora. Isso foi muito legal. Então, eu acho que acelerou bastante para mim e me direcionou com relação ao foco, os principais pontos. E sem dúvida nenhuma, o networking que eu fiz aquele dia também foi sensacional. Ter conversado com a própria Carol sobre vários assuntos, várias pequenas dúvidas, assim, ela deu vários toques também durante o happy hour. E além disso, fiz amizade, né, com outras mulheres maravilhosas e também até uma parceira de negócio. Então, hoje que está prestando serviço para mim, está me ajudando com marketing digital. Então, assim, eu achei realmente uma experiência maravilhosa. Eu tô na Itália, então para mim fiz um deslocamento que foi legal também, não foi muito longe, né? E muito bom. Eu acho que a Carol, por favor, continue com esse trabalho e também dê continuidade, porque eu que estive lá gostaria de estar pelo menos uma vez por ano fazendo isso de novo. Então eu super recomendo. Um grande abraço para todos vocês.